Olá, seja bem-vindo ao canal. Nesse vídeo você verá as aventuras da natureza. A arara possui um bico grosso, curvo, que auxilia na alimentação, composta principalmente de frutas e sementes, e uma língua grossa que geralmente é negra. Os pés têm 4 dedos, 2 para frente e 2 virados para trás, que possibilitam a rápida escalada, movimentação nos troncos das árvores, que ajuda a voar mais rápido.
Os pássaros ajudam na natureza com a semente que eles comem das árvores, pois essa semente elas caem no chão e produzem árvores e plantas. É muito importante o cuidado com a natureza.